achei interessante esta ideia de ter aqui a exposição, porque é uma coisa diferente e as paredes ficaram mais compostas. Gostei de todas. Achei uma exposição bonita, criativa, inovadora. Gostei muito das fotografias, principalmente do casalinho de punk. Aqui os manos à entrada, está muito fixe. Está tudo muito fixe. Trabalho espetacular. Um bocado. Tem jeito para a coisa.